amigo secreto no Maranhão. Ai, que louco. Eu traduzo. Fala aí pra nós em Paraguai. Fala um amigo aí. Fala em espanhol. Devagar, então. Então vai lá. Fala em espanhol, depois você traduz. Depois você traduz. Vai lá. Mi amigo secreto es una persona muy especial. ¿Qué es traducir para ustedes? Es una persona a quien admiro mucho. Era una persona que admiro mucho. Agradecer, né, de coração a participação de todos vocês, né, que estão no projeto Mané da Roça.
né, o Tina e a Ana que estão fazendo a engrenagem girar. O projeto está ficando muito lindo, né? É, eles estão fazendo a parte deles e, né, e vocês também estão fazendo a parte de vocês. Por isso que lá no set de filmagem a gente às vezes chama atenção, faz, mas é para que o projeto, né, fique, né, cada vez melhor, né? Então, é, sobre o Mané da Roça, só parabenizar aí o empenho, a dedicação de todos vocês. Dizer para vocês que muitas coisas 2024 vão acontecer, muitas parcerias boas estão chegando, né, que estão até surpreendendo. Vocês acham que alguém, né, não está vendo, mas muita gente está nos notando, entendeu? E 2024 vocês vão ver que vai ser o ano aí de grandes realizações do projeto Mané da Roça, tá bom? Gente, e agora... Se eu não quero, só... Será que eu deixo ela falar? Não. Deixa eu falar uma coisa. Então vai, fala. Eu sou uma pessoa viajada, né? Eu falei ali, a gente não tem que fazer caridade, dinheiro, de tudo, enfim. Não. Isso aqui é sério. Só que ele sozinho não consegue. Por isso é uma cooperativa, certo? Nós estamos juntos, sabe? Porque às vezes você vem ali no YouTube, ah, então vamos colocar ali na novela tal, principalmente no SBT, ali tem um monte de coisa. Não, você não tem. Aí mostra as novelas que se fizeram há 30 anos atrás. Não existem mais essas pessoas. Não existem mais. Que eles sejam tão só querendo pegar folha, pegar dinheiro da gente, né? Isso eu falei até, não sei quem estava presente, o Lano lá no shopping lá, na Vila Lim. Vou te dizer uma coisa, gente. Não se iluda. Aqui, não estou elogiando ele, mas aqui nós estamos trabalhando junto. E eu vou te dizer uma coisa, eu confio nele. Mas se não der uma coisa certa, eu vou tentar dizer que esse filme vai fazer certo. Olha isso! E vamos levar o Mané da Roça aí, nos quatro cantos do Brasil. É, gente, agora faz isso. Eu não ia falar isso agora, mas ele até sonou também. É. Não, calma. Não, mas é mesmo. Corta. Posso falar da minha amiga secreta agora? Ai, não acabou.